risada. Eu quero ir, minha gente, eu não sou daqui. Eu não tenho nada, nada. Eu quero ver Irene, quero ver Irene da sua risada. Irene ri, Irene ri, Irene. Irene ri, Irene ri, Irene. Eu vou, por que não? Vai lá, gente. Por que não? Eu vou, por que não? Por que não? Um, dois, três, quatro! Eu vou sair daqui chorando.